Breno, tava falando. Eu e a Pandora vamos tentar. Pera aí. Tem que piscar na hora exata. Eu sou bom. Pisca. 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 Você não, comprou sempre aí, Pandora. Você comprou sempre aí. Ah, não, não. Chega. Eu achei que ela ia subir. Eu tinha que piscar na hora. Não, você sabe qual é. Ih, ó. Ó. Vamos nessa. O anel. Meu Deus. O anel eu vou conseguir. Eu sou boa nesse jogo, eu tava brincando só. Já passei. Ninguém nunca conseguiu todos os níveis. Tá tudo certo. Não, agora vai. Não valeu. Calma, tem que ser muito com calma e silêncio. Dois. Ah, não. Não, agora eu tô brava. Tipo assim, acho que é a coisa que eu mais quero no momento. Eu também. Eu tenho que conseguir, velho. A Mazuco já saiu daqui, ela desistiu. Vamos. Filha da puta.